seguindo em frente, desembarque em breves. Aqui a gente vai conhecer o 9º Batalhão da Polícia Militar e o Hospital Regional do Marajó. Vamos lá! A gente está chegando no Hospital Regional do Marajó em breves. O governo transformou o hospital em referência na ilha no tratamento de alta e média complexidade. Vamos dar uma entrada para a gente ver como é que funciona isso. O Hospital Regional Público do Marajó, ele atende uma média de 2 mil pacientes dia. Isso equivale a mais ou menos 220 internações mês. Nós temos uma média de 20 partos por mês. O Hospital Regional Público do Marajó está em busca de duas importantes certificações. Uma delas é o IAC, que é a Iniciativa Hospital Amigo da Criança, da Unicef. E também a acreditação nível 1 da ONA, que é a Organização Nacional de Acreditação. Bom, de atendimento ambulatorial, nós disponibilizamos para os usuários atendimento em clínica médica, em cirurgia geral, em obstetrícia de alto risco, em pediatria, em cardiologia, em oftalmologia e em fisioterapia. A gente consegue resolver a maioria dos casos aqui, deixando às vezes de precisar viajar aí mais de 12 horas para Belém. Estamos pleiteando que o hospital seja um hospital amigo da criança. É muito importante para essa região toda da Ilha do Marajó e de todos os municípios que a gente recebe, que as mães sejam orientadas em relação à amamentação. O aleitamento materno, ele é o alimento mais importante da vida do bebê. Nós estamos realizando ações referentes ao Dia Mundial da Amamentação, que ocorreu no dia 1º de agosto, e nós resolvemos fazer um esclarecimento. É importante entender que o Hospital Amigo da Criança não é uma programação, não é um programa, né? É sim uma certificação, né, que o hospital recebe por promover a proteção da saúde da mãezinha que é atendida no nosso hospital e também do bebezinho. O meu filho aqui ao meu lado, ele faz tratamento da progéria aqui pelo Hospital Regional, né? Começou com ortopedista e através de uma simples luxação na cabeça do fêmur, ele veio a não andar mais durante 1 ano e 7 meses. No momento que eu cheguei aqui no Hospital Regional, onde me atenderam super bem, graças a Deus, e me encaminharam para fisioterapia também, que hoje ele está fazendo fisioterapia aqui no Regional. E depois que ele passou a fazer fisioterapia, para mim foi muito gratificante que ele foi voltando a andar. Hoje ele já está dando os partozinho, está com 1 mês já, que ele começou a andar bastante. E o Hospital Regional para mim aqui foi muito bom até porque não só beneficia a mim com meu filho, quanto a outras pessoas que vêm buscar aqui sua saúde, né? Sim. O Leonardo, quando foi encaminhado para o serviço ambulatorial de fisioterapia, ele veio com diagnóstico de luxação do quadril. Durante a nossa avaliação inicial, percebemos que havia também outras limitações do corpo. Então, o tratamento dele foi focado de uma maneira mais global, então foi tratado todos os segmentos do corpo, juntamente com uma equipe multidisciplinar. Bom, seguindo em frente está no Marajó. Como vocês sabem, no Marajó o transporte mais usado é o barco. Não é o barco. É o mototáxi. Bora lá.